Fala aí galera que acompanha aqui o canal Start na Zoma, tudo beleza com vocês? Bora lá para mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje não teremos uma gameplay. Decidi fazer um vídeo aqui diferente, né, que até um inscrito aí no canal me pediu para trazer esse vídeo, que é o vídeo do cheat da visão ampla do mapa. Lá no vídeo de como recrutar qualquer jogador, ao final do vídeo eu comentei sobre esse cheat, né, que eu falei que pouca gente conhecia. E eu acho que realmente quase ninguém deve conhecer esse cheat, mas é um cheat bastante legal que vocês vão conhecer agora. Ele fica tipo um drone, é uma visão bem alta assim, que a gente vai conseguir explorar bem o mapa. Vocês vão ver que é bem legal mesmo. Vamos lá, eu já tô com o cheat aqui ativado. Eu vou só aqui andar um pouco para vocês verem, né, a visão original. Essa é a visão original que a gente tem dos personagens, né. A gente consegue aqui andar pelo mapa dessa forma. Com o cheat agora ativado, nós vamos fazer o seguinte. Vamos entrar agora na mochila, né. Vocês podem ver que meu teclado tá aqui, ele tá um pouco transparente, mas eu vou explicar para vocês exatamente o que faz depois desse cheat ativado. Vocês vão entrar aqui na parte de frente, né, e vocês vão segurar o select e apertar a seta para cima, né, o analógico aqui para cima. Pronto, eu apertei e eu vou voltar e vocês vão ver que ele vai fazer essa amplitude da tela, né, ficar uma visão bem ampla lá de cima. Nesse momento ele não funcionou, mas quando eu entrar novamente, eu acho, ele vai pegar. Pera aí. Exatamente, agora sim ele pegou. Então tá aí galera, o cheat do visão ampla do mapa. Então tá aqui, nós vamos podemos explorar, né, bastante áreas do mapa que a gente sequer conseguia ver antes, né. Tá aqui um baú, né, que a gente consegue também pegar vários baús aqui pelo mapa, que antes a gente quase não consegue ver, mas aqui a gente tem essa visão ampla, né, e ajuda bastante a encontrar até baús. E aí vocês podem explorar bastante o mapa, né? Quem sabe aqui encontrar algum easter egg, alguma coisa diferente, né? Porque tem cenas aqui que a gente não conseguia captar antes. E dessa vez a gente tá conseguindo aqui ver partes diferentes do cenário, né? Do Inazuma Eleven. Fica bem legal a gente explorar bastante aqui os mapas. Como eu gosto de dizer também, galera, salvem o seu jogo antes de fazer, né, esses cheats, porque cheats vocês sabem, né, pode às vezes bugar alguma coisa assim e você não conseguir retornar, dependendo do local que você vá, quem sabe não buga alguma coisa, né. Aqui tem uma coisa na parede, um desenho, eu não sei exatamente que desenho é esse, né, mas um desenho bem diferente ali. São várias áreas aqui do mapa que a gente consegue então explorar. Eu vou dar uma saída aqui e andar por outros mapas para vocês verem também, que ele fica essa visão sempre que eu vou passando, né, de mapa em mapa, ele sempre vai alternando. Vamos lá, em Hokkaido, por exemplo, né, temos aqui aquele campo de neve, né, aquela área que tem muita neve, e aí vocês podem ver a distância do personagem está muito longe, né, comparada à outra, e aí a gente consegue explorar então essa parte do mapa também. São cenas aí que a gente não conseguia ver. Fica bem legal, galera. Eu gostei bastante desse cheat, né, dá para explorar bastante várias regiões do mapa. Deixa eu também ver aqui na Turtle Island, né. A Turtle Island é um cenário que tem alguns baús, né, que a gente não consegue ver, e às vezes com esse cheat a gente consegue até ver nessa visão mais ampla. Fica até mais fácil encontrar alguns baús nessa região também. É porque aqui eu acho que eu já coletei todos, né. Esse é um save já que eu já joguei bastante, então eu acho que aqui já tem vários baús coletados, não vai ter nenhum baú aqui. Não estou encontrando, no caso, mini batalhas, galera, porque eu estou usando o cheat também de impedir que as mini batalhas apareçam, né. E aí por isso que eu estou andando aqui no mapa livremente, explorando bastante, que aí não vai aparecer essas mini batalhas para ficar atrapalhando a gente de explorar o mapa, beleza. Eu acho que agora não vai ter nenhum baú. Esse save aqui, eu acho que eu já coletei todos os baús que eu poderia. Então não vai aparecer nenhum baú. Então vamos fazer outra coisa, né? Tem uma dica aí que eu acho que pouca gente também deve conhecer. Mas outras pessoas, eu acho que, diferente desse cheat aqui, a outra dica que eu vou falar aqui, eu acho que muita gente já conhece, né? Que é o seguinte. É a técnica Hisu-Shuto, né? É uma técnica do Toramaru, que é aquele do carrinho de controle remoto. Que muita gente não sabe como pegar, né? Tem um macetezinho aqui para pegar essa técnica e vamos fazer isso agora. Inclusive, né, o ponto que aparece, o sinalzinho azul para pegar essa técnica, ela fica bem
escondida. Então vamos ver aqui se esse cheat vai nos ajudar a encontrar esse pontinho azul com mais facilidade. Vamos lá no restaurante Toramaru. É, e como você faz, né, para pegar essa técnica do Toramaru, né, aquele do carrinho, né, quem conhece a técnica do carrinho de controle remoto do Toramaru, é uma técnica de chute dele. Então você tem que ter ele entre os quatro personagens aqui, que estão, né, nesse time aqui. Aqui vocês podem ver que eu tô com ele, o Kido, o Kazemaru e também o Endo, né, então vamos lá. E aqui vocês vão vir com ele no restaurante da mãe dele, né, e vão falar com ela. Deixa eu tentar aqui falar com ela porque tá bem longe, eu não tô conseguindo ver. E pronto. E aí vocês vão falar com ela, né? E aí depois vocês podem sair e ir até a Wildcat's Land. E lá vocês podem encontrar um sinal azul, né? Que vai estar essa Hisatsu dele. Vamos ver aqui. Acho que ali ela fala, né, alguma coisa sobre isso, né? Que eles podem encontrar essa Hisatsu dele. Então vamos lá. Aqui na Wildcat. Vamos lá andar aqui. Encontrar esse ponto onde tem essa luzinha, né? Como eu disse, quando não tem o cheat da visão ampla do mapa, tá aqui a luzinha, vocês podem ver ela ali. Se eu clicar, automaticamente já vai coletar, né, a Hisatsu dele. Eu vou fazer o seguinte, aproveitar que eu estou com esse cheat, vamos fazer o seguinte, eu vou tirar o cheat, né, que é o contrário. Vocês vão aí entrar na mochila e vão apertar select para baixo, né? E aí apertando select para baixo, deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que eu segurei ali o B, né? Acabei atrapalhando aqui. É select para baixo, pronto. Eu vou tentar aqui ver se voltou. Ainda não, aí você entra novamente na mochila. Ali já deu um zoom, né? Você percebeu que já deu um zoom. E aí voltamos então à tela, a tela normal do jogo, né? Que é essa daqui. E aí vamos ver se a gente consegue enxergar então esse pontinho azul. Aqui ainda dá pra enxergar, né, galera? É meio ruim porque tem um pouco da árvore aqui na frente. Mas, às vezes, a gente passa despercebido, né? Que aqui muita gente usa o LR pra encontrar essa luzinha, né? Dá uma virada aqui e encontra essa luzinha aqui piscando, né? E aí ajuda bastante também com LR. E a outra coisa que vocês podem usar também, né? Explorar bastante o L e o R pra tá virando a câmera e podendo explorar novos lugares. Vamos lá voltar ao cheat novamente. Coisa rápida, select, aperta para cima. Aí ele não pegou, você entra de novo na mochila. E agora sim, voltamos então ao cheat da tela ampla. Eu vou deixar aí o cheat na descrição, como eu falei, né? Então vocês podem aí usar também e explorar bastante esses mapas aí do Inazuma Eleven. Tá aqui, coletei, né, o chute do Toramaru. É uma dica aí rápida também, né? Aproveitamos então esse vídeo para fazer essa dica aí para vocês. Então é isso, galera. Eu acho que ficou um vídeo bem legal para vocês aí poderem ir atrás, né, de vários mapas aí e quem sabe encontrar algum easter egg, né, algum mistério aí, porque aparece cenas, né, como eu falei, aparece cenas aqui que a gente não consegue ver normalmente pelo mapa da visão ampla, né, da visão normal. Tá aí o ônibus, né, eu também, uma coisa curiosa, né, que eu acabei esquecendo de falar. Tá aí o ônibus, a gente consegue entrar, e vou aqui virar a câmera. Vocês também conseguem ver, né, que é bem diferente. Fica meio bugado, né, uma região toda preta ali, as laterais. Mas fica bem legal também, a gente consegue ver bastante coisas. Uma coisa que eu tinha dúvida, né, que é o seguinte. O jogo, será que a gente consegue jogar uma partida com a visão ampla, né? E infelizmente não é possível, esse cheat só acontece apenas aqui nos mapas, né? Infelizmente não dá pra jogar, mas isso é muito da hora. Imagina você jogar um jogo assim com o campo mais ou menos dessa distância aqui, né? Ia ser bem legal. Infelizmente não é possível. Como eu fiz aqui um teste, eu já entrei aqui numa partida da rota do Hirai Shinzu, né mesmo? Eu vou só clicar aqui e falar com ele para vocês verem que realmente a partida ela não funciona, né? Infelizmente não funciona esse cheat aqui para nossas partidas das rotas, né? Seria bem legal a gente jogar aí com uma visão bem ampla do mapa, conseguindo ver os jogadores, posicionamento, seria bem legal. Mas infelizmente, né, esse cheat não funciona. Eu já tentei aqui entrar e apertar select para cima, né, entrar no menu. Tá aí, a visão é normal, né? Infelizmente não tem como, eu entrei aqui, né, apertei select para cima, voltei, mas infelizmente aí a partida não temos essa possibilidade, né, de fazer então
esse cheat funcionar. Mas seria bem legal mesmo se tivesse como jogar aqui com a visão bem ampla do mapa, né? Então é isso, galera. Eu acho que o vídeo é esse hoje. Um vídeo mais rápido, um vídeo bem legal, que eu acho que pouquíssima gente conhecia esse cheat da visão ampla, né? Um cheat aí muito inédito para muitas pessoas. Então eu espero muito que vocês tenham gostado aí. Curtam esse cheat, né? Explorem bastante o mapa sobre para vocês verem aí o que vocês encontram de diferente e o que vocês gostaram desse cheat. E como eu falei, né? Lembrem de salvar o seu progresso do jogo, né? Para não ocorrer de perder. Vai que você usa o cheat, né? E acaba entrando aí em algum mapa e buga e meio que entra numa parede, alguma coisa. Eu não sei, porque eu não explorei todo o mapa ainda com esse cheat, né? Mas pode ocorrer então de acontecer algo do tipo, né? Então eu tô prevenindo vocês para sempre ter seu joguinho salvo, manter lá aquele save DSV em outra pasta, né? No cartão de memória, alguma coisa do tipo, que aí vocês vão manter em segurança, beleza? Caso aconteça alguma coisa, vocês terão aí seu progresso salvo com sucesso, fechou? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Bom, se curtiu, deixa seu like, claro, né? Se inscreva no canal se ainda não for inscrito e a gente se vê na próxima. Valeu!